Hã? Eita, porra! É Augusto Mares, porra! PH ele, caralho! Moleque novo da nova geração, porra! Respeita ou respeita, tem muito o que fazer, não. Brabo pra caralho! Manda LX! Aquele pique, ele é Gusto Mares. É o DJ Gusto Mares, porra. Número melô. Aquele pique diretamente pra todo mundo.